ministro do Empreendedorismo, Márcio França, participou hoje de um encontro em Imbituba, no litoral sul catarinense, para conversar sobre o programa Acredita, que visa impulsionar o desenvolvimento e também a sustentabilidade das micro e pequenas empresas. Empreendedores e lideranças políticas de Garopaba, Imbituba, receberam o ministro Márcio França em um restaurante para a apresentação do programa Acredita. Lançado no final do mês de abril, a ação pretende realizar até 2026 mais de 1 milhão de transações de microcrédito, com operações em torno de R$ 6 mil. No primeiro passo, as ofertas podem chegar até R$ 21 mil, com limite de crédito de até R$ 80 mil, equivalente a 30% do faturamento do MEI. Além disso, 50% dos recursos serão destinados a mulheres empreendedoras e o programa não cobra taxas do beneficiário referente à utilização do fundo. Eles são 80% de todos os empregos do Brasil e 95% de todos os NPJs. Então essas pessoas, elas sempre ficaram meio esquecidas. Nesse instante, o objetivo é atender essas pessoas prioritariamente. O Acredita, no primeiro passo, contará com aporte inicial de R$ 1 bilhão, sendo 500 milhões liberados neste ano. Esse investimento possibilitará a geração de até 12 bilhões em crédito. Para a participação deste benefício, as empresas deverão estar regularizadas e sem dívidas. Para isso, caso o empreendedor precise, ele poderá participar do Desenrola. Muitas pessoas pegam dinheiro de banco e banco cobra um juro muito alto. E a pessoa, então, às vezes se enrola de tal maneira que ela não consegue mais sair. Ela passa a trabalhar a vida inteira só para arrumar o dinheiro para pagar o banco, né? Com essa possibilidade nova, ele vai ter um dinheiro que tem um subsídio alternado do governo, que é para ele poder crescer e virar grande empresário. A gente quer que todo mundo seja grande. Mas a gente sabe que se ela for um bom empresário e puder gerar emprego, não importa o tamanho que ela tem. Importa é a vontade que ela tem de fazer negócio. Dentro do Acredita tem o Desenrola para o empreendedor, que é uma ferramenta da pessoa renegociar essas dívidas e poder voltar a acessar o crédito. Então a gente acredita que para a nossa região, que é composta basicamente por micro e pequenas empresas, isso vai dar um ar novo para a economia, gerando novas fontes de renda, novos investimentos em todas as áreas da nossa cidade. Com mais de 54 mil habitantes, Imbituba possui cerca de 7 mil MEIs cadastrados. Para ter acesso ao programa, os interessados também podem buscar informações na sala do empreendedor no município. Como o ministro falou, é importante que a gente divulgue, é importante que a gente oriente as pessoas, porque às vezes as pessoas veem a propaganda, tem crédito, mas como é que eu consigo? Então a sala do empreendedor que a gente tem é um espaço para isso, para aquele empreendedor aqui da nossa região. Olha, eu acho que eu mereço e acho que eu tenho direito a esse crédito. Procura a nossa Secretaria de Desenvolvimento Econômico, senta lá que vai ser explicado. Eu acho que esse é o nosso papel, é divulgar e orientar as pessoas de quais são os passos, quais são os caminhos para que ele consiga ter acesso a esse crédito. A orientação é tudo, né? As pessoas, às vezes, a gente faz o benefício, mas a pessoa não sabe usar o benefício, porque a gente acha que todo mundo está ligado à internet, que enfim, que é rede social, mas muita gente é humilde, está trabalhando o dia inteiro, não tem acesso ou não tem a conectividade correta, né? Então, se a pessoa tiver a boa orientação em prefeitura, governo municipal, estadual, vereador, pode ajudar muito se ele orientar os empresários disso. De acordo com o Sebrae, Garopaba é o nono município mais empreendedor do estado. Com acesso a este crédito facilitado, os empreendedores poderão aprimorar ainda mais os negócios. Preciso realmente que, enquanto Câmara Municipal, o próprio Poder Executivo, é preciso uma grande mobilização para a gente divulgar e fazer com que chegue realmente nos empreendedores da cidade, né, para que possam aderir ao programa e assim fomentar o seu negócio.